Passamos então assim, a arte da classe trabalhadora. O vermelho do nosso... Vitória, até a vitória, até a vitória. O teatro será o nosso campo de batalhas. Os héteros, um abraço. Estamos iniciando então esse... Como a primavera em cada humano que se revolta. Mas hoje, querido amigo, celebramos a tua vida, celebramos a luta. A fúria da liberdade não ouvirá a ordem burguesa e está decidido. As ruas serão com... que é nosso, é nosso. Exijo, reclamo, é nosso. O grão... Defendo o que sou. E não sou uma pessoa esquisita. Sou gente, correndo, buscando identidade. Me vejo índio, amazônida, urbano. É pra mim que nem se fosse um sonho. Penso numa vida mais fácil de se sobreviver. Sempre tempo de amor. Mesmo com toda dor, com toda indiferença, com todo egoísmo. Verdura. Para quem tem fome, a esperança é verde e dura, verdura. A taxa de conforto no meu corpo diz, não recomendado com a sociedade. Por um momento, distante e só, encontrou-se com os pés no outro e de vários e vários. É sapatão, com tudo se organizando pra fazer revolução. As gay, as bi, as trans é sapatão, estão tudo organizando. Salve as matas, salve o povo que tira da terra. Não se resume a verde, amarelo ou vermelho, meu coração. Não se faz política sem discussão. Não se sai pra rua sem organização.